Levantai portas nas vossas cabeças. Levantai-vos entradas eternas, para que entre o Rei da Glória, para que entre o Rei da Glória, Jesus. Levantai portas nas vossas cabeças. Levantai-vos entradas eternas, para que entre o Rei da Glória, para que entre o Rei da Glória, Jesus. Quem é o Rei? Quem é o Rei? Quem é o Rei da Glória? Rei da Glória. Quem é o Rei? Quem é o Rei? Quem é o Rei da Glória? Rei da Glória. Levantai portas nas vossas cabeças. Levantai-vos entradas eternas, para que entre o Rei da Glória, para que entre o Rei da Glória, Jesus. Levantai portas nas vossas cabeças. Levantai-vos entradas eternas, para que entre o Rei da Glória, para que entre o Rei da Glória, Jesus. Quem é o Rei? Quem é o Rei? Quem é o Rei da Glória? Rei. Levantai-vos, ó portais, as vossas cabeças. Levantai-vos, ó entradas eternas. Você que é esse portal, é você que vai fazer a entrada do Senhor Jesus aqui. Amém? Eu queria que você repetisse comigo: o poderio do Senhor é grande. Aleluia! Repete comigo essas frases. Ele é forte e poderoso. Juntos. Poderoso na batalha. O Senhor dos exércitos. Ele é o Rei da Glória. Ele é forte e poderoso. Poderoso na batalha. O Senhor dos Exércitos.